pela minha azeitona. Aqui tem bolinho de carne, sabor galinha. Não tem calorias. Tô bem saudável, também é saudável. Data de 2021 do 10 de dia 26. Cuidado pra não se queimar, porque é quente demais. Ovo, aqui temos almôndegas. Tem esse suquinho aqui, ó. Tem que ficar balançando, vocês estão vendo meu pop. Eu coloquei daqui, só eu tava brincando. Aí temos a água, esse suco de maçã. Temos esse bolinho que é pro Dia das Bruxas, né? O Halloween. Ele matou todinho, né? Depois de as papinhas daqui é uma abóbora, tá? Fica balançando. É suco de verde, que é abóbora verde. Então, esse foi o vídeo que você gostar, se inscreva no meu canal. E pessoal, esse negócio aqui eu fiz, tá? Ele, porque eu cortei ele assim na frente, coloquei fita adesiva. Ele ficou tipo assim, mas é porque eu fui coloquei. Então pessoal, esse foi o vídeo que vocês gostassem. Se inscreva no meu canal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.